After I overcame the language barriers in Japan and learned how to play cuecas in Chile, my first stop in Australia was in Melbourne. I was received by Fabio and we had a great musical weekend. We even started writing a song together. He's Brazilian and he loves to play rock. I also met an amazing Australian guitarist who, guess what, loves to play Brazilian music. Sometimes I wonder where music can take me in the world. Because for me, music is un voyage. Eu tenho uma coisinha pra você. Oba. Eu encontrei. Não sei aí se você tá sentindo falta do Brasil ainda. É, a gente mas, sempre ó, sente tcharam. Ah, café! Café do Brasil. Café brasileiro! Ah. Sei que às vezes é difícil de encontrar isso aqui. É, super obrigado. Vai me ajudar a me manter acordado nas noites, nas noites longas. You said coffee, coffee, coffee. No, see, I said coffee, coffee, coffee. Right. Obrigado, muito obrigado. E aí, vamos tentar fazer algumas coisas musicais. Você tá indo, você vai ter um show amanhã? Amanhã. Amanhã com um trio, são dois australianos que eu encontrei aqui. E a gente começou um trio de rock clássico, assim. Mas eles adoram música brasileira, então tem umas novidades. Vou mostrar passando, alguma coisa te mostrar um pouco de Melbourne, você vai adorar. Aê! Estamos em Melbourne, uma cidade maravilhosa. Temos parque aqui, temos rio, temos esporte. Acabou de acontecer o Australian Open ali. É uma cidade muito legal para se viver. Cena musical é bem legal, teatro, música é muito forte aqui. E foi um dos motivos que a gente escolheu Melbourne na Austrália para viver essa aventura aqui. Caramba, aqui a gente está pertinho do centro comercial, né? Bem mas certo. Tem esse rio onde as pessoas andam de bike. É. O pessoal faz canoagem, é muito, uma cidade que tem muito esporte também. Tudo que é de esporte da Austrália, os eventos principais acontecem aqui. E o centro da cidade está por ali, a Federation Square, o CBD, que eles chamam, que é o centro da cidade, que é bem movimentado. E o resto da cidade ela é bem espalhada, assim. A concentração de prédio é bem aqui e a cidade é flat, como eles chamam. É, no começo é tudo uma interrogação, né? A gente nunca sabe. O pessoal sempre falava que a cena musical era muito bacana e tal. E lógico que eu esperava que fosse legal, até por conta do que eu sou um músico de rock, basicamente. A gente veio sem saber exatamente o que ia acontecer e chegando aqui, eu saí mandando, né, meu currículo por todo canto, as gravações, os discos que eu tinha gravado, e começou a aparecer coisa muito rápido, muito escolas para eu dar aula, a banda me chamando de tudo que era canto. Então agora eu canto numa banda, com uma banda italiana, e eu não falo italiano. Eu tenho background italiana, mas pelo menos acho que eu canto sem um sotaque inglês e pra eles acho que tá bom. E as escolas, né? As escolas, eu tô dando aula em duas escolas. Uma escola é o Voxing Academy, que é só de canto. E outra escola, Leaders of Rock. E aí eu dou aula de guitarra, piano, baixo um pouquinho também. E tem sido muito legal, é um privilégio poder ter mudado pro outro lado do mundo. E tá trabalhando com música. A gente sabe que é difícil quando você faz uma mudança grande assim. A gente nunca sabe o que vai acontecer. Então eu me sinto muito privilegiado de poder continuar minha carreira, que era um dos meus objetivos, né? Você sentiu algum preconceito, assim, alguma dificuldade? Até com os alunos? Você tem alunos australianos? Eu tenho alunos de tudo que é canto, isso que é bacana também. Melbourne, acho que é a Austrália inteira.
é muito acolhedor para todas as culturas. Tem uma mistura muito grande, parecido com o Brasil. O Brasil também tem gente de tudo que é lugar do mundo, né? De todo canto. Então eu tenho, mesmo os alunos australianos, os pais são ou asiáticos ou da Índia, de tudo que é lugar do mundo, tem bastante latino-americano também. Eu posso falar honestamente, não senti nenhum preconceito. Eles são exigentes, o que é bom, porque você consegue manter um nível de qualidade legal, mas se a pessoa vê qualidade em você, vê talento e vê esforço, e a gente é trabalhador, então pra gente isso não é tanto esforço assim, a gente é reconhecido. E acho que a música realmente é universal. Então eu sinto que eu poderia estar, sei lá, no Japão, e você já esteve no Japão, e é uma linguagem universal. Então tô curtindo muito poder fazer música na Austrália. How did you learn that? When that happened? Well, my guitar teacher was George Gold, who's still alive. He's 80, what is he now? He'd be 83 this year. And he was very involved in playing bossa nova. He was a jazz guitar player. Okay. But he and Don Burrows, who's a sort of a famous Australian saxophone player and flute player, they often went to Brazil and played with Brazilian musicians. Oh, really? And they recorded an album in, it was back in the late 1970s, and I think it was called The Brazilian Connection. And it was those guys plus some Brazilian musicians as well. So George was, he was quite heavily involved in his music as a guitar player. He loved it. And I was just remembering the other day, I was talking to you about this before, I had this experience when I was about 14, before I really taken up the guitar, and a friend of mine's father was a jazz promoter in Australia. His name was Kim Benathan. He was like a patron of the arts. But Kim Benathan used to bring jazz artists over from America to perform in Australia, you see. And I was a friend of Kim's son, who was Tim. Tim's actually quite a famous surfing filmmaker now, you see. But anyway, so Tim said to us one day, oh, do you want to come to this concert tonight? My dad's putting on at the Capitol Theatre in Sydney. And we said, oh, yeah, why not? You know, free concert, whatever. Oh, yes! It's funny because it's free! Anyone can have. And it turned out to be Lorin Del Almeida. The LA Four. Yeah. Which was the sort of, you know, famous Brazilian-American quartet, you know? Ray Brown on bass, Bud Shank on saxophone, and I think it was Joe Cannon on the drums. Wow. And didn't know much about it, but I loved the concert, and then we were taken backstage afterwards, and I remember meeting Lorin Del Almeida. Wow. And thinking, you know, I shook his hand, and I don't know what I said to him, but, you know, I think seeing this concert, it planted a little seed in here, you see. Wow. So, I've kind of forgotten about that until recently, and I think that maybe that's where this interest first sort of started. Ah, você já começa com o 7 a mais. A gente pode ficar com dois compassos aqui. E daí muda pra isso. Beleza, então peraí. Pam, pam, pam.
Não, daí a gente não precisa aquele, fazer né? Esse. Mas uma das músicas o baterista fez questão de fazer uma levada de samba. E eu tava na dúvida, que eu falei, pô, a gente tá fazendo um show de cover de clássicos de rock. Uma música minha em português em samba no meio do show não vai ter nada a ver. E... But the most obvious way is to start with just the bass notes and the melody. So the melody goes, you know, one. I would like to ask Luis from Brazil to come. On stage.